Série C para lutar. Kaique Testa, GF Team. Felipe Leme, GF Team. Kaique Testa, GF Team. Felipe Leme, GF Team. Atenção, prevenção. Kaique Testa. Kaique Costa, GF Team. Felipe M, GF Team. Atenção, premiação. Master Rocha Masculino Puma. Primeiro lugar, Felipe Júnior, equipe Nova União. Segundo lugar, Fábio Bento, equipe Grace Barra. Terceiro lugar, Erlei de Souza, equipe GF Team. Primeiro lugar, Luiz Júnior. Segundo lugar, Fábio Bento. Terceiro lugar, Erlen da Sul de Souza. Atenção, prevenção. Adulto preto masculino pena. Primeiro lugar, Fernando Pozerleste. Equipe Mestre Wilson. Segundo lugar, Luiz Fernando. Equipe GF Team. Terceiro lugar, Bruno David. Equipe GF Team, primeiro lugar, Fernando Bussermestre. Segundo lugar, Luiz Fernando. Terceiro lugar, Bruno David. Atenção, premiação. Adulto preta, masculino leve. Primeiro lugar, Italo Luiz, equipe GF Team. Segundo lugar, Elton Tadeu, equipe Grace Barra. Terceiro lugar, Denilson Pimenta, equipe GF Team. Primeiro lugar, Ítalo Lins. Segundo lugar, Elton Tadeu. Terceiro lugar, Denilson Pimenta.